Olá pessoal, eu sou o Pastor Alan. Esse é o quarto vídeo do nosso especial de Páscoa e nós temos feito uma caminhada sobre as Escrituras e os fatos que aconteceram com Jesus nos últimos dias da sua vida e na última Páscoa que ele celebrou. O primeiro vídeo nós vimos a entrada de Jesus em Jerusalém, né? As pessoas cortando os ramos, gritando Hosana nas alturas. O segundo vídeo nós vimos sobre a última ceia, Jesus celebrando o Pessach celebrando o Seder de Pessach, celebrando a ceia de Páscoa com os seus discípulos. E aí nós vimos inclusive um quadro português disso, na verdade vimos dois quadros portugueses disso, né, retratando essa cena. O terceiro vídeo, que eu acho que é o mais significativo, nós vimos aí quatro obras a respeito da cruz de Cristo, em quatro visões completamente distintas. Nós somos do século 6 até o século 20, né? Então, quadros bem diferentes, e espero que você tenha gostado significativamente dessa viagem. Mas a história de Jesus não termina na cruz, né? Ali é o ponto alto da cristandade, ali é onde a grande obra salvífica de Cristo se deu, mas a história de Jesus não encerra ali. Nem o fim de semana dele se encerra ali na sexta-feira, né? Sexta por volta das 3 da tarde. A história de Jesus continua, e é o que nós vamos continuar no dia de hoje. Então, para o vídeo de hoje, eu escolhi o evangelista Lucas, as palavras do evangelista Lucas, e nós vamos então para o texto. Vamos lá? O evangelista Lucas, no capítulo 23, versículos 50 a 56, dessa vez só 6 versículos, diz assim: Havia um homem chamado José, que era membro do conselho, alguém importante e influente na época. Homem bom e justo, que não tinha consentido na decisão e no procedimento dos outros. Que decisão? Que procedimento? A decisão e o procedimento foi aquele julgamento eclesiástico que Jesus passou, né? Quando o sumo sacerdote rasga suas vestes, diz que ele havia cometido uma blasfêmia, uma heresia, né? E aí então é que Jesus é levado a Pôncio Pilatos, naquela cena que nós vimos, um comecinho dela no vídeo anterior. Então, Jesus é condenado frente ao conselho, né? Que o conselho é o sinédrio, é a autoridade religiosa, né? Então, José havia discordado, havia se colocado em favor de Jesus. E ele era da cidade de Arimateia. E aí você já reparou que ontem nós vimos um tal de Simão, que era da cidade de Cirene, né? Então, Simão, Cirineu. Hoje, José da cidade de Arimateia. Por isso, José de Arimateia. Jesus era conhecido como Jesus de Nazaré. Então, é natural, alguns sobrenomes até hoje são assim. É natural que os sobrenomes, alguns sobrenomes, se refiram ao lugar da onde a pessoa é. Por exemplo, eu sou de Macedo, e o meu sobrenome de Macedo é em função de uma cidade lá no norte de Portugal, lá no Alentejo, chamada, aliás, não é Alentejo, é uma cidade de Trás-os-Montes, a região de Trás-os-Montes, chamada Macedo de Cavaleiros. Então é o Alan da região de Macedo de Cavaleiros. Legal, né? Então veja que esse costume da onde a pessoa é um costume que já existia e se mantém até hoje. Então José era da cidade de Arimateia, por isso José de Arimateia, essa cidade fica na Judéia. E esse homem tinha o seu coração voltado para esperar o reino de Deus. Dirigindo-se a Pilatos, ele pede o corpo de Jesus. E aqui nós precisamos lembrar que Jesus morre na sexta-feira por volta das 3 da tarde. E para o judeu, por volta das 5h30, 6 horas da sexta-feira, acaba a sexta-feira e começa o sábado. E não apenas começa o sábado, começa o Shabat,
O período de descanso, o período em que nenhuma atividade é realizada, inclusive sepultamentos, não, pelo costume, nesse caso, não aconteceria o sepultamento de Jesus, só no domingo, né? Só após o Shabat. Então, que seria a noite de sábado para domingo. Então, José de Arimateia vai até a autoridade, né, até Pilatos, e pede para que rapidamente o corpo de Jesus fosse retirado. Nós vimos no texto do vídeo de ontem que as mulheres não conseguiram preparar todo o embalsamento que naturalmente era feito do corpo de Jesus, né, e por isso que elas vão no domingo bem cedo. Mas, era justamente por causa da chegada do Shabat, né, do período em que as atividades não eram realizadas. Mas então José se dirige a Pilatos e pede o corpo de Jesus, pede o direito de enterrá-lo e rápido, porque está chegando o Shabat. Então desceu, Pilatos concede isso, e então José desceu, envolveu-o em um lençol de linho e o colocou num sepulcro cavado na rocha, no qual ninguém ainda fora colocado. Era o dia da preparação e estava para começar o sábado, né? Então, veja que ele marca aqui o tempo, justamente porque esse tempo é crucial. Isso era essencial que acontecesse antes da entrada do sábado. Já estava para a preparação do sábado, mas ainda não tinha acontecido, né? Por quê? Porque era necessário, era o costume guardar o sábado. As mulheres que haviam acompanhado Jesus desde a Galileia seguiram José e viram o sepulcro e como o corpo de Jesus fora colocado nele. Em seguida, foram para casa e prepararam perfumes e especiarias aromáticas. E aí já tinha acabado o dia, né? Então, descansaram no sábado em obediência ao mandamento. Então, esse é o cenário que nós conhecemos, esse é o cenário que nós vamos analisar hoje. Hoje nós vamos analisar duas obras, uma delas do meu pintor. Eu tenho dois pintores favoritos. Eu tenho um pintor da Idade Média chamado Caravaggio, uma das obras é dele, e aí um pintor mais moderno chamado Vincent van Gogh, que não vai entrar nessa análise hoje, né? Não pinta nada dessa obra, mas eu queria registrar, porque hoje, quando eu estou gravando, é dia 30 de março, e 30 de março é aniversário de Van Gogh. Legal, né? Mas vamos voltar para o quadro Caravaggio. Então, hoje nós vamos ver o quadro do Caravaggio. Só que o quadro do Caravaggio, que é chamado de A Deposição de Cristo, ele é um quadro significativo. Ele é um quadro que ele serviu de referência. Ele não é o primeiro quadro a pintar a deposição de Cristo. A deposição é justamente isso, né? De tirar Cristo da cruz e preparar ele para o sepulcro. Esse não é o primeiro quadro que retrata essa cena, mas o quadro de Caravaggio, ele é icônico. A partir de Caravaggio, nós vamos ver alguns detalhes do quadro, a partir de Caravaggio, todos os outros quadros foram pintados com as mesmas características especiais que nós vamos salientar, mas isso depois. Primeiro nós vamos ver um outro quadro. Vamos para o segundo quadro, quer dizer, vamos para o primeiro quadro, né? E aí depois a gente vê o Caravaggio. Então, nós vamos começar com um quadro de um pintor flamengo, ou flamenco. Quem são os flamengos? Eles são um povo que vive nos Países Baixos, Holanda, Bélgica, pegam também uma parte norte da França, ali onde faz divisa com o canal, que tem o Canal da Mancha, né, que faz divisa com a Inglaterra. Embora a gente sabe que a ilha da Bretanha, né, é uma ilha, a Inglaterra é uma ilha, mas a parte que mais próxima da França, que faz frente com a Inglaterra, é uma região dos flamencos, e os flamencos chegam até, a cultura flamenca chega até próximo ali da Espanha, e tem alguma migração ali para a Espanha também, muito próximo do País Basco. Então, toda aquela parte do norte da Europa, da França e principalmente Bélgica e Holanda, é uma faixa
onde vive o povo flamenco, e esse pintor é justamente um pintor flamenco. O nome dele é Roger van der Venden. Então como é conhecido o pintor, e essa obra é de 1436. Não é um quadro, é um tríptico. E o que é um tríptico? Trípticos são como painéis, ele é feito em madeira, e são painéis que têm um fundo, onde é uma pintura, e duas portinhas que fecham, como se fosse para preservar, assim, tal. Mas quando você abre, tem a pintura no fundo desse painel maior, e nas duas portas tem outras duas pinturas. Às vezes as duas pinturas são complementos da central, às vezes as pinturas são iluminuras, né, desenhos aleatórios, mas que podem ter uma conexão mais distante com o central, e às vezes são cenas distintas, né? Então a gente tem, por exemplo, tríptico que vai aparecer de um lado o Cristo morto, numa lateral o inferno, na outra lateral o céu, como se fosse assim, Cristo é o divisor de águas, é por meio de Cristo, né, pela sua relação com Cristo, que pessoas são direcionadas ao céu ou não, né, ou à condenação. Então, o tríptico é esse painel com duas portinhas que se fecham. Às vezes a frente é pintada, ilustrada e tal, mas normalmente não. Mas quando você abre o tríptico, você tem essas duas, essas três frentes de pintura. Esse tríptico nós vamos analisar apenas o painel central. Por quê? Porque as duas portas se perderam. Então nós não temos as outras duas portas. E ele também não tem um formato comum. Qual é o formato comum de um quadro? Ou é quadrado, o que é mais raro, ou ele é retangular. Às vezes ele é mais largo na base, às vezes ele é mais largo na altura, né? Aí tanto faz, né? Pode ser um retângulo mais comprido, né? Então maior na base, ou pode ser um retângulo mais em pé, maior na altura, tanto faz. Mas normalmente as pinturas são em um retângulo. Esse não. Esse tem alguns detalhes específicos que nós vamos começar a ver a partir de agora. Vamos lá? O primeiro detalhe que chama a atenção. O primeiro detalhe da obra que chama a atenção são essas laterais. E o que tem de mais ali? Tem que eu queria justamente apresentar para vocês essas bordas douradas com esses entalhes. O que que isso tem a ver com a obra? Bom, com a obra é porque está presente ali, né? Mas o que tem a ver com a cena? Nada, tá? Aquilo é uma decoração do retábulo. Era muito comum, né, pinturas medievais do período gótico, que é essa pintura, é muito comum que eles tenham um fundo como esse. O que é esse fundo? Ouro. Simples, ouro, né? Por quê? Primeiro porque os ambientes não eram iluminados adequadamente, né? E você não tem uma luz direta, um jogo de luz para fazer ali. Então, colocar essas incrustações de ouro, além de trazer toda a riqueza que o ouro tem, o fato do ouro não perder o seu brilho, né? Do não oxidar, conforme uma recha de luz que entra e ilumina ainda mais, tem todo o sentido de nobreza. Então, o fundo é dourado, não é... E aí, quando eu falo que ele não tem nada a ver com a obra, é justamente isso. Que, assim, ele tem uma razão estética de estar ali, mas ele não tem a função de trazer alguma mensagem da obra, tão somente de que essa é uma obra preciosa, no sentido de que, né, tem grande valor. Esse é um quadro bastante alto, tá? É um tríptico bastante grande. Ele mede 2,6 metros de largura e 2,2 metros de altura. Então, você imagina, 2,60 por 2,20. É enorme, né? Grandão. Então, só por esses cantinhos, você já consegue imaginar um bom tanto de ouro que foi aplicado ali. Então, esses cantos trabalhados, tal, são em função disso, tá? Um outro detalhe que eu estou destacando aqui também é que a cruz, você pode perceber ali, a cruz não caberia Cristo ali, né? Ela é bastante reduzida. Por quê?
porque ele não é um retângulo perfeito, né? Essa parte de cima é destacada, como se fosse um retângulo assim e mais um retângulo aqui. Então, essa cruz ela é reduzida para caber naquele espaço, né? Então, lógico que a cruz é desproporcional. Olha o tamanho dos braços de Cristo para aquela cruz, né? Então, ali não caberia a cruz como em si, né? Como seria em si. Então, ela é reduzida justamente por causa disso. Ela não representa, ela tem um valor simbólico, mas ela está destoando da realidade ali, né? Então, a gente tem essa distorção, essa pequena distorção. E aqui nós temos um personagem bastante interessante. Você viu que a roupa desse homem é uma roupa dourada, uma roupa bonita, uma roupa bastante elaborada, né? Quem era esse homem, então? Não é novidade que os políticos são tanto quanto distantes da simplicidade, né? Não é diferente aqui nessa representação do Weiden. É justamente o José de Arimateia, né? Um homem bastante rico, um homem justo, um homem bom, um homem temente ao Senhor, e que ansiava pela chegada do Reino dos Céus, mas que era bastante rico. Até porque ele já tinha um túmulo, e não tinha um túmulo tão somente, ele tinha um túmulo escavado na rocha. E também não sei se ele tinha, né? Ou ele na hora ali comprou, né? Viu a injustiça sendo operada sobre Jesus e foi lá e comprou. Mas seja ter antes, ou seja ter um dinheiro para chegar ali na hora e pá, comprar, ele era sinal de que ele era um homem bastante abastado. E as suas roupas transpareciam isso, né? As suas roupas demonstram isso. Repare, inclusive, que ele está usando sapato, né? A gente vai ver muitos outros personagens ali sem sapato. Cristo, é lógico que estava sem sapato, mas dos personagens que aparecem ali mesmo, as mulheres e o apóstolo amado, eles vão estar sem sapato. José de Arimateia não, José de Arimateia já está com um sapatinho bem decorado, inclusive, né? Então, esse homem rico é José de Arimateia. Isso tem uma explicação, mas tem um aporte interessante. É sinal de que, primeiro, o fato de ter uma prosperidade financeira não é necessariamente sinal de afastamento de Cristo, né? O fato de José de Arimateia ser abastado financeiramente, isso não o distanciou de Cristo. Pelo contrário, né? Na hora que ele se apresenta ali, na sua simplicidade toda, Cristo ainda precisava, isso é incrível, né? Ele se aproxima de Cristo não para pedir favor, mas para prestar um favor ao Salvador que estava morto, né? Ele, Cristo, está completamente entregue. E José de Arimateia vem cuidar, né? Até porque o tesoureiro do grupo de Jesus era Judas, né? Já tinha desaparecido nesse momento. Então, a gente tem ali o José de Arimateia com a sua roupa bastante adornada. Lembre-se que ele tinha ido falar com Pôncio Pilatos. Então, além de ser um homem rico, ele estava em uma situação em que ele estava indo conversar com o governador. E mais, está chegando o Shabá. Então, provavelmente, ele conversou com Pôncio Pilatos e sai em disparada, direto, né? Não vai nem trocar de roupa para recolher o morto. Que trocar de roupa? Ele sai direto da presença de Pilatos para... Né? Então, ele está com roupa de conversar com o governador romano do lugar, né? E ele sai direto dali para ir resgatar o corpo do Senhor com a própria roupa, né? Não deu nem tempo de retirar a roupa. E mesmo assim, olha que maravilha, mesmo assim ele está ali ajudando, segurando, né, os pés de Cristo. E se você reparar na mão dele, ele está segurando o linho que vai ser um sudário que vão cobrir o corpo de Cristo, né? Então ele não deixa de trabalhar em função disso. Há um segundo personagem, que é o personagem que está segurando o corpo mesmo de Jesus, né? Aí já a parte, o dorso superior de Jesus, que
que é esse homem é Nicodemos, né? Então a tradição entende que foi Nicodemos quem ajudou Pilatos a descer Jesus da cruz, né? Então ali tem um homem, você pode ver que ele é um homem bastante fiel ao Senhor, está inclusive com a cabeça coberta com um kipá, né? O solidel ou o kipá, aquele chapéuzinho, tem ali também, mas aquele chapéuzinho que o judeu coloca no entendimento de que, ele, que há sempre alguém acima dele, que o Senhor sempre está acima dele, né? Então ele está como se ele estivesse eternamente sob a proteção de Deus. O kipá vem para representar isso mesmo. Legal, né? Aí nós vemos uma mulher desfalecida aqui embaixo. Essa mulher é Maria, né? E essa mulher, naturalmente, você pode ver que até, se você reparar na pele, no tom de pele dos outros e reparar no dela, ela está com a pele um tanto quanto esbranquecida. Por quê? Ora, não precisa nem explicar muito, né? Você imagina uma mulher vendo o seu próprio filho morto, da maneira como Jesus foi morto, né? Mesmo que fosse um filho comum, já não era. Mesmo que fosse um filho comum, Maria naturalmente, né, toda mãe se compadeceria do seu filho sendo morto em uma injustiça, de um modo humilhante e numa situação dessa, né? Então ela não aguentou, né? Ela não aguenta e ela desmaia ali. E ao lado, como sempre, como toda a representação, está o apóstolo amado. E por que que eu falo apóstolo amado? Porque é isso que o texto de João diz. João fala que ao lado de Maria estava o apóstolo amado. Quem é ele? Aí tem uma discussão de quem é e tal, mas ele está ali ao lado de Maria. Essa representação sempre aparece. Nós temos também ali uma outra mulher enxugando as lágrimas, né? Uma mulher com a cabeça coberta, com um pano branco e enxugando as lágrimas. Quem é essa mulher com esse pano branco? Veja que Maria também tem um pano branco sobre a cabeça. Quem é essa mulher enxugando as lágrimas? Essa mulher é Maria Madalena, né? Então essa Maria que está ali, essa mulher que está ali é Maria Madalena, e a Maria Madalena está com essa cobertura branca por uma razão muito simples. Esse é um símbolo de pureza, tanto que Maria também está assim, é um símbolo de pureza. Aí você vai dizer assim, mas a Madalena não era pecadora e tal. Sim, mas Madalena é uma das mulheres que tem uma profunda conversão e uma história significativa nessa caminhada com Cristo, né? Então ela representa justamente isso. É por isso que ela se apresenta assim. E aí, quem é então essa terceira mulher? Essa terceira mulher é a outra Maria. Que outra Maria? Essa é conhecida como Maria de Cleófas, tá? Não é Cleópatra, tá? Cleófas. Quem é Maria de Cleófas? Bom, a tradição diz que era irmã de Maria, né? Maria, mãe de Jesus, portanto, tia de Jesus. Aí você imagina, tá ali a tia vendo a sua irmã, vendo o seu sobrinho morto e a sua irmã desmaiando. O que que você faria no lugar? Exatamente o que ela fez, né? Ela segura a irmã, o sobrinho dela, né, já estava sendo amparado ali por dois homens fortes. Então ela segura a irmã para que ela não, né, ao desmaiar, não se estatelasse no chão, né, mas que ali com calma fosse se recuperando para poder, né, se restabelecer e cuidar, dessa vez, do filho morto. Uma coisa, um detalhe que chama atenção, e você está vendo ali as duas tiras agora, é o ângulo que nós vemos do corpo de Cristo e do corpo de Maria. Essas duas linhas estão paralelas, né? Eu, na hora que tracei uma, eu copiei e colei, porque daí ela fica exatamente no mesmo ângulo, e só arrastei para o lado. Elas estão exatamente no mesmo ângulo, e você pode ver que o corpo dos dois, né, a linha está ali como referencial, o corpo dos dois está no mesmo ângulo. É no sentido, é literalmente isso. É a mãe
vendo seu filho morto e uma parte dela morrendo junto. Acho que toda mãe que passe pela tristeza de enterrar um filho tem exatamente isso no coração, né? De que uma parte de si está morrendo junto. Então, é natural, mais do que natural, uma mulher, ao ver o seu filho morto, também se sentir morrendo um pouco. E aí tem também ao chão uma caveira. Né? Nós conseguimos ver ali uma caveira. Tem do outro lado, perto do pé de José de Arimateia, nós vemos um osso também, mas chama mais atenção ali o crânio. Por que isso? Isso tem uma razão também, né? Tem uma função também. Há um movimento artístico chamado Vanitas. Né? O que é esse movimento? Normalmente eles pintavam paisagens e um crânio, ou, né, o que a gente chama de natureza morta. Então, normalmente era uma cena, assim, um campo, ou uma mesa com frutas, ou uma mesa de trabalho, e sempre um crânio ali, ou ossos ali. O que significa isso? É a ideia da presença da morte, né? De relembrar o autor de que a morte viria. E, principalmente, por que se usa o crânio? Por que a caveira? Porque quando nós olhamos para uma caveira, nós não conseguimos dizer se a pessoa era alta, era baixa, se era magra, se era gorda, se era branca, se era negra, se era asiática, qual, né, da onde veio, para onde vai, se era homem, se era mulher. Nós não conseguimos identificar efetivamente quem é a pessoa olhando tão somente para o crânio, né? Não conseguimos dizer se foi uma pessoa feliz, se foi uma pessoa triste, se foi uma pessoa que viveu bem, se foi uma pessoa que não aconteceu, né, teve uma vida infeliz. E Vanitas é justamente a tradução correta de Vanitas, né, a ideia de Vanitas é a vaidade. E aí eu lembro das palavras de Salomão, dizendo que tudo é vaidade, né? Que tudo se desfaz, que no fim das contas, mostrando como a vida é efêmera, como a vida é passageira, como a vida é literalmente um sopro, né? Então, a ideia da presença ali é nos lembrar de que mais cedo ou mais tarde, todos nós enfrentaremos a mesma cena que Cristo enfrentou, de mais cedo ou mais tarde, nós vamos encarar a morte. Né? E aí nós temos a opção de com Cristo vencer a morte ou sem Cristo não vencer a morte. Mas a ideia é mostrar de que nós até podemos, como José de Arimateia, ter uma posição significativa, nós até podemos ter uma condição financeira melhor, nós até podemos realizar pequenos desejos da vida normal, da vida cotidiana, mas precisamos lembrar que todas essas coisas, no fim das contas, são simplesmente alimentos para a nossa vaidade, que a vida é um sopro, que a vida é insignificante e de que ela aqui é muito curta. E aí também nos lembra de que nós não teríamos tanta inteligência, tanta capacidade, tanto desejo de viver se a vida se resumisse nessa meia dúzia ou pouco mais de décadas que nós vivemos aqui. Pelo contrário, né? Que a vida é muito mais do que esse pequeno trecho que nós vivemos aqui. Esse tempinho que nós vivemos não nos restringe. A vida humana é muito maior. Então, nós precisamos elevar o nosso padrão e pensar em coisas muito mais elevadas, não apenas na vida, nesta vida aqui. Então, o movimento Vanitas vem justamente para trazer a reflexão nesse período. Esse movimento acontece especialmente nos Países Baixos, né, Holanda, Bélgica, Luxemburgo, acontece especialmente ali nos Países Baixos, e é justamente por isso que eu comecei falando da origem do pintor, né, do Weyden, que é o flamenco, que é dessa região, né? Então, esse movimento Vanitas aparece ali, por quê? Porque é o pintor da região, na época em que ele acontece, na época em que o tempo acontece, né? Esse estilo, essa
né? Esse movimento literário acontece, então eu trouxe também essa informação por causa disso. Curiosa essa obra, né? Agora você imagina um quadro de 2,60 m por 2,20 m, é enorme ele, né? E aí as pessoas ficam praticamente em tamanho real, né? Enorme. E aí a gente tem uns detalhes bem interessantes nesse quadro. E aí, para nós já podemos ir para o Caravaggio e olhar já em comparação, eu queria chamar a atenção de vocês para um último detalhe. Eu vou voltar na marcação, que é o rosto de Maria. Se você reparar na maioria, na grande maioria das pinturas, Maria é sempre pintada com um ar jovial, né? Maria era pelo menos, uma mulher de 40 e uns 45 anos, né? Porque ela tinha em torno de no máximo 15. Ela tinha algo em torno de 14, 15 anos quando tem a visita do anjo e ela começa a gerar Jesus. Aí mais um ano ali de gestação, né? Não é um ano, eu sei, são 9 meses, mas é praticamente um ano, né? Então, Maria teve Jesus quando ela tinha lá seus 15, 16 anos. Então, Jesus tem 33, Maria tem pelo menos 33, mais 15. Então ela já estava quase na casa dos 50, né? Fazendo uma conta honesta, né? A Maria tinha em torno de 50 anos, e esse rosto não é o rosto de uma mulher de 50 anos do século I, né? A de hoje até faz um outro tratamento, faz botox, faz isso, faz aquilo, hidratação, etc. Mas uma mulher de 50 anos no século I não teria o rosto tão jovial quanto Maria é apresentada, né? E o Caravaggio, nesse ponto, ele se quebranta também, né? Ele faz uma mudança ali. Um outro detalhe que eu queria chamar a atenção de vocês é do pescoço de Jesus e esse braço caído. Essas duas representações são representações, lembra que eu falei que Caravaggio começou a escola? São duas representações que o Caravaggio vai fazer também e que a partir de Caravaggio isso recebe inclusive um nome e uma marca. Vamos ver o quadro Caravaggio? Então vamos lá. Então você está vendo agora um quadro chamado A Deposição de Cristo, quadro do Caravaggio. Ele é pintado em 1604 e, como todo Caravaggio, ele tem um fundo extremamente escuro, né? Mas é um detalhe que nós já vamos começar a destrinchar. Esse quadro está na igreja de Santa Maria in Vallicella, uma igreja chamada Chiesa Nuova, né, Igreja Nova. Ele é um quadro que está lá numa capela, na capela direita, né, está pintado lá, mas tem uma cópia também que está, o quadro tem uma cópia também pintada pelo Caravaggio, que é logo posterior a essa, e aí fica na Pinacoteca do Vaticano, né, então no acervo do próprio Vaticano. A pintura é significativa, ela já inspira outros autores como Rubens, como Cézanne, Paul Cézanne, né? E ela é tão significativa que a partir de então todo quadro que tem essa cena do Cristo morto é chamado sempre de A Deposição de Cristo. Esse nome que Caravaggio dá para sua obra se tornou não apenas o nome da sua obra, mas o nome da cena, do instante, do momento do corpo de Cristo sendo sepultado. Legal, né? Essa pintura, ela mantém perfeitamente as características de Caravaggio, né? E ela é uma pintura feita em função da ordem papal, né? O Papa encomendou pessoalmente, o Papa da época, lógico, né? Encomendou pessoalmente a Caravaggio que fizesse uma obra representando isso. Quando nós olhamos para um Caravaggio, nós precisamos pensar sempre no seu ponto de luz. De onde vem a luz para os quadros de Caravaggio?
A luz é extremamente importante e sem olhar para a luz você não nem olha para um Caravaggio, porque você está perdendo a essência da obra. A luz fala muito nas obras de Caravaggio e nesse caso você pode ver que a luz ela vem de um lugar que nós não conseguimos identificar, mas ela vem quase num ângulo de paralelo com o chão e toca primeiro e com muito mais intensidade o corpo de Cristo. É como se fosse assim, antes de tudo, Deus, aqui a luz representando Deus, vindo diretamente a Cristo, no sentido de que agora a grande obra, a razão de eu ter enviado meu filho, a razão de Jesus ter nascido, a razão da existência do Jesus Cristo homem está cumprida. Agora ele levou sobre si os seus pecados. E aí os nossos pecados, né? E aí a luz toca, então, posteriormente as outras pessoas. Portanto, essa luz passa, o contato de Deus, Deus estabelece o seu contato com a humanidade. Lembre que quando nós lemos o texto a respeito da crucificação do próprio Jesus, nós vimos que o céu se fez trevas, então tudo estava escuro. E no quadro do Caravaggio nós não temos nenhum outro ponto de luz, tanto que a gente não consegue ver o fundo, né? Você está vendo ali o fundo destacado? Ele é completamente escuro, você não tem um elemento ali atrás, talvez até tenha. Tem que ter, né? Tinha um cenário, uma montanha, um vale. Lembra o quadro lá que nós vimos da Alemanha, aquela cruz enorme? Então a gente via três planos de fundo, né? Do Cranach. Tinha três planos de fundo, né? Aqui no quadro do Caravaggio nem fundo tem. São os personagens ali no primeiro plano e tela preta atrás. É, completamente apagado. A gente não consegue dizer onde eles estão, se estão no alto de uma montanha, se estão no fundo de um vale, não tem noção. A gente sabe que eles estão no alto de um morro chamado Gólgota por causa da cena e porque os evangelhos escrevem, mas não tem a ilustração disso, né? Mas tem uns detalhes ali interessantes. Então, a luz ela vem para iluminar a Cristo. É como se fosse assim, a vontade de Deus passa por Cristo e aí então chega às pessoas. Lindo isso, né? Essa ideia da iluminação, por isso que tem que olhar a luz quando nós pensamos no Caravaggio. Essa ideia da luz, da iluminação, ela é bastante presente aqui também, como em todo bom Caravaggio, né? Então a gente consegue ver ali claramente um fundo completamente escuro. E aí eu chamo a atenção para essa mulher com as mãos levantadas. Repare que ela olha diretamente para a luz, né? Ela olha em direção à luz, mas entre a luz e ela está ali Cristo, mas ela olha para a luz, então ela abre as mãos e ela não está olhando para o alto céu, ela está olhando bem à frente, assim, né? Como se fosse assim, talvez pedindo misericórdia, talvez clamando a Deus, mas ela está olhando para frente. Legal, né? Aí nós temos ao lado uma mulher quebrantada, né, já olhando para o Cristo morto, e aí ao lado uma outra mulher já mais idosa. Quem será que são essas? Cara, será que a gente consegue descobrir quem são? Bom, quando a gente olha para um Caravaggio, então já dei uma dica. A luz, o ponto de luz é extremamente importante, mas ao mesmo tempo, para onde os braços apontam também é importante em um Caravaggio. Então, quando nós olhamos para essas mulheres, nós vemos no seu primeiro plano, vou começar do fundo para o começo, né, do fundo até chegar em Cristo, porque aí deixamos a cereja do bolo para o final, né? A grande obra está ali no final. Então, primeiro de tudo, nessa cena, nós vemos uma mulher lá ao fundo como clamando ao Senhor, né? Talvez perdida, né? Ali, vendo toda aquela cena,
sem ainda compreender e ainda sem testemunhar a ressurreição, né? Então essa mulher ainda meio perdida, meio sem saber para onde ir, o que está acontecendo, por isso com as mãos levantadas e clamando à luz, né? Como dizendo, Deus, como é possível, né? Cristo morre, mas como Cristo poderia morrer se é seu filho, se é o Salvador, né? Vem dizendo que aquele que crê em mim jamais perecerá, né? Dizendo que tem palavras de vida eterna, e agora morre, né? Então ela está ali num claro sinal de desespero, né? Ou talvez não desespero, vou ser mais honesto, né? Talvez num sinal de oração ali, né? Clamando com as mãos levantadas, mas nós temos também, né? Então ela olhando para essa luz. Mas nós temos também uma outra mulher. Então, essa mulher mais jovem atrás, né, ali em oração, essa provavelmente é a Maria de Cleófas, né, e a mulher que está mais à frente, essa jovem que está mais à frente, seria então Maria Madalena. Por quê? Porque ela está chorando. Se a gente for voltar nos quadros lá da cruz, você vai ver que toda cena está lá Maria Madalena chorando, né? Maria Madalena é a Madalena arrependida. Ela é literalmente a que sempre está chorando, né? Então ela estaria ali chorando também, e aí ela está olhando para o Cristo morto, né? E aí temos uma terceira mulher, que é essa mulher com um véu, tecido branco sobreposto por um véu negro, né? Um véu de luto. E se você reparar no rosto dessa mulher, essa é uma mulher com um rosto bastante envelhecido. Quem é essa mulher? Essa mulher é a Maria do Caravaggio. Lembra que quando nós estávamos vendo o quadro do Veyden, eu falei do rosto de Maria, que ela sempre representada jovialmente, né, com o rosto bastante jovem e tal, não condizente com uma mulher de 50 anos do século I? Pois é, o Caravaggio já foi ousado, não sei se ousado, desrespeitoso, ou acho que nem era desrespeitoso, tem que ser mais preciso, na minha opinião, né? Mas ele faz uma Maria, né, representa uma Maria, ali a Maria Mãe de Jesus, mas já uma mulher de idade, né, uma mulher já dos seus 50 anos, e dos 50 anos de uma mulher, esposa de um carpinteiro, né, uma mulher que tinha uma vida... As mulheres, naturalmente, nesse tempo, tinham uma vida difícil, né, então... Uma vida difícil, de sol, de afazeres, né, de mão calejada, de realizações mesmo domésticas, né, porque dificilmente as mulheres trabalhavam fora, mas quando nós olhamos lá o texto de Provérbios, que vai falar da mulher virtuosa, é a mulher que colhe no campo, vende a produção, é a mulher que tosquia a ovelha, prepara a lã e costura blusas para o inverno. Então as mulheres, né, cuidavam de todos os afazeres da casa e tal. Então são mulheres bastante, que lutaram bastante, né? E aí então naturalmente teria um rosto mais envelhecido. E é esse rosto envelhecido que o Caravaggio vai representar. Então é bastante icônico isso, né? Você imagina todo um conceito artístico em cima das rugas de uma mulher. E é verdade, né? Aí nós temos aqui em primeiro plano um homem que seria Nicodemos. E como que a gente sabe que ele não é José de Arimateia? Justamente pela sua roupa mais simples e pelo fato de estar descalço, né? Então José de Arimateia está ali. Veja que ele nem olha para o Cristo, né? José de Arimateia é o homem que está segurando o dorso, e o Nicodemos é o que está segurando as pernas, e ele não olha para Cristo, né? Ele olha para o outro lado, mas não parece estar olhando para a luz. A única mulher que parece estar olhando para a luz é lá ao fundo Cleófas, né? Maria de Cleófas, né? O Nicodemos estaria ali abraçando os pés de Jesus, olhando, né, como uma cena triste, né? Não olhar para aquela cena.
E aí, então, José de Arimateia, e aí sim, com, novamente, né, com uma roupa pomposa, com esse manto bonito, vermelho, jogado aos ombros, ele, então, sim, estaria segurando daí o dorso de Jesus. É exatamente o contrário da hora do Veiden, né? Veiden coloca Nicodemus segurando o corpo e José segurando as pernas. Aqui se inverte, né? E aí nós temos, finalmente, o corpo do próprio Cristo morto. A ideia do Cristo morto, que eu falei de Caravaggio, é esse pescoço, né? Essa cabeça caído e bastante estendido, numa posição até não natural, natural de um morto, né? Ainda sem o rigor cadavérico, que é isso, é quando o corpo endurece, né? A pessoa, quando morre, o corpo passa por um processo de relaxamento, então o corpo fica todo mole, e depois o corpo começa um processo de enrijecimento chamado rigor cadavérico, né? Então fica duro mesmo, né? Ah, os músculos duros, o braço não mexe e tal. Então, Jesus ainda estaria ali com a cabeça estendida assim, porque o corpo ainda estaria mole. O que isso significa? Significa que ele tinha acabado de morrer, né? Então, toda essa cena de José ter corrido lá, falar com Pilatos tal, e voltado, não teria passado muito tempo, porque o corpo de Jesus ainda estava mole, tanto que o seu braço está caído e o seu pescoço também está mole, né? E aí nós temos ao chão o que não, a gente não consegue dizer se é uma laje de pedra ou a própria cruz, né? Mas para mim é a cruz, mas eu pesquisando eu achei as duas possibilidades. Mas tem um pequeno detalhe que também chama a atenção. Lembra que eu falei que a luz é um ponto central? E se você reparar, a única cena, o único elemento que a gente vê ali é uma pedra que talvez segura a cruz, um martelo lá ao fundo, usado até para tirar os cravos, cravos que não aparecem na cena, mas nós vemos ali uma plantinha, que é a única planta, o único elemento, né, ali que naturalmente brotou ali, né? É como se fosse assim, aqui é um cenário de morte, você vê pelo rosto de todos eles que é um cenário de morte, mas ali é o único elemento que demonstra a vida. É como se Caravaggio estivesse dizendo, esse cenário de morte é um cenário realmente triste, natural que as mulheres chorem, natural que as mulheres clamem, natural que os homens não queiram nem olhar, e tão lamentável que é, mas é um local de vida. Essa morte é a morte que traz vida. Essa morte é a morte que vai vencer a efetiva morte e que vai retornar à vida. A presença da planta ali, né, vigorosa ali, é justamente dizendo isso, dizendo que a morte não vai vencer nesse lugar. E nós sabemos hoje que a morte de Cristo representa exatamente isso, a vitória sobre a morte, de que a morte de Cristo foi passageira, mas que Cristo venceu a morte. Como? Isso nós vamos tratar amanhã. Por enquanto eu encerro aqui com esse maravilhoso quadro Caravaggio. Mas tem ainda um detalhe interessante para nós percebermos, tanto no quadro do Caravaggio quanto do Veiden, e como nos outros também. Quando nós olhamos os quadros a respeito do Cristo morto ou da deposição de Cristo de pintores espanhóis, eu não quis trazer nenhum, mas quando nós olhamos, nós normalmente vemos um Cristo bastante ensanguentado. Mas quando nós olhamos tanto para Caravaggio, veja que ali Cristo inclusive nem coroa mais tem. Quando nós olhamos para o Caravaggio, para o Veiden, para as pinturas fora da Espanha, normalmente Cristo é representado sem o sangue. Nós vemos ali a mão do José bem em cima do corte que Jesus sofreu no lateral. Nós vemos a mão de Jesus ali e nenhum deles há sangue, no sentido que o sangue de Cristo não foi desperdiçado, não foi derramado à toa e não permaneceu no corpo da morte. É um sangue que foi derramado em cuidado de nós e em favor de nós. Lindo isso, né? Essa é uma representação preciosa do sangue de Jesus. E aí eu queria, justamente pensando no sangue de Jesus, encerrar hoje orando e agradecendo por isso. Vamos orar?
Senhor, nós agradecemos, porque em pleno sábado de Páscoa, houve um sábado em que os teus primeiros seguidores passaram por uma grandiosa trevas, né, por um período de trevas. Eles estavam perdidos, sem entender o que estava acontecendo, mas nós sabemos hoje que o Senhor, nesse momento, estava vencendo a morte, e esse grande privilégio de vencer a morte não foi guardado tão somente com o Senhor, mas o Senhor, por sua imensa graça e misericórdia, estendeu até nós. Hoje nós podemos vencer a morte porque o Senhor assim o fez. Então faz morada sobre a nossa vida, traz vida para o teu povo, traz vida num tempo em que estamos contando as mortes já nem mais na casa das dezenas, nem das centenas, mas na casa das centenas de milhares. Tem misericórdia do teu povo, tem misericórdia da nossa nação, tem misericórdia desse povo que tem o Senhor em autoestima e alto preço. Vem cuidado sobre, vem trazer seu cuidado sobre nós, protege-nos com teu sangue, lava-nos no teu sangue, para que nós possamos a cada dia nos apresentar ao Senhor, ainda mais santificados, ainda mais purificados e ainda mais com o nosso coração ainda mais voltado para reconhecer a grande obra que o Senhor realizou sobre a nossa vida. Que a nossa vida nesse sábado, que foi tão obscuro na história da cristandade, que esse sábado nos leve a enxergar a luz quando estivermos passando pessoalmente por um período também de obscuridade. É o que eu te peço e desde já agradeço, em nome de Jesus. Amém. Não terminamos ainda. A história de Jesus não termina por aqui. Amanhã, domingo de Páscoa, ainda tem um detalhe bem interessante para a gente acompanhar. Enquanto isso, você pode curtir essa mensagem, se inscrever no canal se você ainda não está inscrito, deixar um comentário aqui para a gente e, principalmente, mandar essa mensagem para alguém, chamar o pessoal para aqui para o canal. Ajuda a gente nessa jornada também, para que a gente possa levar a mensagem da cruz a mais pessoas. Então, enquanto não chega o domingo para nós fazermos isso, você vai ajudando a gente até lá, tá bom? Muito obrigado e até amanhã. Tchau, tchau.